Fala galera, tô de volta. É... Uma dica sobre o, o vídeo de hoje, assim, só para mostrar para vocês umas coisas que mudaram. Vocês estão vendo que a câmera tá meio alta porque é a forma que eu configurei meu estúdio aqui. E o áudio, talvez vocês percebam que tá diferente, com mais grave. O som teoricamente mais bonito. Até podem me dar esse feedback. É porque eu tô usando um gravador digital para melhorar um pouco a qualidade e tentar deixar os volumes mais parecidos dos vídeos. Eu sei que é chato às vezes. Escutar um, um vídeo com, com a voz baixa. o outro alto. Então eu vou tentar nivelar isso a partir de agora. E o gravador que eu estou usando. Não estou ganhando nada para fazer isso. Mas <laughs> é o Zoom H4. Esse gravador é muito bom. A Roland também tem um muito bom. Tascam tem também. Qualquer um. Sony tem também. São super práticos para fazer vídeo. Para gravar ensaio e tudo mais. tá Vou mandar uma foto aqui de como que eu configurei. Porque eu sei que tem pessoas que estão começando o estúdio. Ou um pouco perdido assim. Sobre a forma que eu configurei o meu apoio de teclado, o teclado musical, os, os monitores de áudio, e tal. isso pode ajudar alguém, né? Vamos lá. É, o assunto do vídeo de hoje é sobre como mapear qualquer controlador externo. algumas boas pessoas já me pediram esse vídeo e eu demorei muito para fazer, porque geralmente quando eu ia gravar eu, eu colocava o Mac na minha frente sem as minhas parafernálias do estúdio. para isso eu preciso do meu controlador aqui na frente. Eu uso um teclado que é o Roland RD 700 GX. É um piano digital, como eu sou pianista, para mim é mais útil. Mas ele não é um bom controlador. Ele, o, poucos parâmetros deles é, faz dialoga com o um Logic, tá? Mas eu vou simular aqui só para vocês entenderem o caminho. Quem tiver controlador MIDI mesmo, que qualquer teclado aí às vezes é super barato, tipo m audio, tem uns, uns, uns teclados acessíveis, tal. Quase tudo no teclado é possível de você fazer conversar com o Logic. Olha o caminho, que moleza. Clica lá em cima em Logic Pro 10, depois em Control Surfaces e depois vem aqui em Controller Assignments. Quando abrir essa tela, geralmente cai aqui nesse Easy View. Coloca nesse outro modo para ficar mais completa a visualização. Olha que simplicidade. Vocês vão clicar onde vocês quiserem eu quero, por exemplo, que o fader 4, que é o canal 1, 2, 3, 4, o fader, fader é essa bolinha aqui, tá gente? Esse, esse knob deslizante, é uma boa forma de explicar. Então eu vou clicar nele. A última coisa que eu cliquei, o lógico já está tá ligado que é o que eu quero fazer esse mapeamento. Então eu cliquei nele e depois eu vou clicar aqui, ó, Learn Mode, Learn Mode. Aqui em cima vocês podem ver: ó, Channel Strip Fader Bank 4. Esse fader aqui é o que importa: ó, que o, ele vai mexer no fader do canal 4. Depois que eu fiz isso, que eu cliquei em Learn Mode, eu vou no meu controlador MIDI apertar o que eu quiser e o Logic vai reconhecer. Só não vai reconhecer se o meu teclado não tiver é, esse diálogo com o software, tá? Então eu vou mexer aqui no Band do teclado. Mexi. Olha, ele já reconheceu ali embaixo, ó, Mid, Inputs, hum, sei lá o que Tá lá, Holland, RD, ele reconheceu os códigos maluco. Depois disso, clica em Learn Mode novo de novo para parar de aprender o que eu quero fazer A partir de agora, olha, com meu, ó, não tô nem encostando no teclado é, do computador Só com o meu teclado mesmo aqui, musical, eu estou controlando o Fader 4 E posso fazer isso em qualquer Fader Vou fazer uma coisa maluca aqui, ó o fader 5, cliquei em cima dele. Vou em Learn Mode e vou apertar a tecla Ré. Isso não se faz, porque fader a gente precisa de coisas que deslizam. Apertei a tecla Ré, Learn Mode. A partir de agora, toda vez que eu toco a, a, a tecla Ré do meu teclado, o fader fica movendo de forma aleatória ali. E aquele Pitch Bend que eu usei antes está movendo o fader 4. Tudo bem? Moleza demais, né? Então, esse é o caminho para vocês é mapear em qualquer coisa aqui que esteja visual no Logic, tá? E acho que tem uma informação extra, eu vou, vou pensar no fim se eu falo nela desse nesse vídeo ou não. Vamos ver. E a última, o outro lugar para vocês fazerem é nos Key Commands. Podem apertar o atalho aí mais fácil, Option K. Qualquer comando, qualquer atalho do Logic é possível de usar também essa opção de aprender ele. Então eu vou colocar aqui um que não não exista para não dar conflito. É, pode ser record repeat, onde eu selecionei aqui. Ó. É, eu vou clicar aqui embaixo, learn new assignment. Até abriu aquela página lá, mas se eu tivesse com ela fechada eu não ia abrir não, tá? Por aqui eu já consigo. Então learn new assignment, eu vou apertar a tecla fa do meu teclado. <laughs> A partir de agora, toda vez que eu apertar a tecla Fá, olha lá. parei a gravação porque deu uma puta microfonia aí. Mas toda vez que eu apertar a tecla Fá, ele vai começar a gravar. Por isso, eu vou clicar em cima e deletar, que eu não quero esse atalho nunca na minha vida, né? Ao invés da tecla Fá, vocês iam usar um botãozinho que está escrito REC. Meu teclado não tem isso. Ele é um piano mesmo, na verdade. Tá? São esses dois caminhos que tem e e é isso aí. Então, o que eu falei que talvez falaria no fim do vídeo, na verdade eu tenho que falar sim. Uma pessoa me perguntou nos comentários, o nome do usuário é Cloud Dark, que está seguindo o canal, valeu, está seguindo. Fez uma pergunta interessante. Ele tem um controlador MIDI que tem oito faders, como se fosse esses canais do Logic aqui, ó, certo? E ele quer saber o seguinte, como é que ele vai controlar o software em todos os faders com esses oito? Vamos supor que você tem um projeto com 50 tracks, 60 tracks. É, o caminho que eu conheço, talvez tenha outro, é, é através do flip. O que é flip? Você tem ali os oito faders, como se fosse no Logic que a mesma coisa no seu teclado. Esses, esses botõezinhos aqui deslizantes, né? Do lado esquerdo ou direito, geralmente tem escrito assim: de 1 a 8, aí embaixo tem de 9 a 16 e vai subindo os números. Esse flip é a mudança de página. Então, o número 1, quando está de 1 a 8, esse primeiro canal, obviamente, controla o primeiro fader. Se você aperta de 9 a 16, esse primeiro canal passa a ser o 9. Entendeu? E quanto mais flip tiver, mais canais você consegue controlar. E o caminho para fazer isso é o mesmo. Então, você mudou a página. Flip 9. Eu não tenho isso aqui no meu estúdio, então eu vou simular com o canal 1 mesmo. É o mesmo processo que a gente fez ontem. Você clica no fader 9. Vamos supor que isso aqui seja o 9, tá? Até porque número 9, para não ter erro. 9. Hum, só de mentirinha. Cliquei no fader. Learn Mode. Mexe no fader 1, que no seu caso é o 9, já que o flip está lá 9 a 16. Apertou. Learn. A partir de agora, toda vez que você mexer, estou usando a tecla aqui, por isso está dando errado, é, no fader 1 que passou a ser o seu 9, ele vai controlar. tá? Vou deletar aqui porque esse aqui é um atalho que eu não quero na minha vida. Agora, o mais usual é, é ter... O usual assim, é para fazer automação, essas coisas, é controlar a track selecionada, para própria Behringer vende um, um, um aparelho um controlador que tem só um fader gigante e é muito legal para configurar ele ou até o seu teclado controlado ou qualquer coisa vocês podem fazer isso aqui ó seleciona uma track que vocês quiserem aperta em learn mode e verifica que se aqui não deu esse esquema aqui ó ele está aqui fader bank eu não quero controlar a fader eu quero select track ou seja a track tiver selecionada é o que a gente vai controlar. E vou mexer aqui no meu pitch bend do teclado. Pronto. Se eu seleciono a track 5, eu controlo ela. Se eu selecionar a 6, eu controlo ela. E por aí vai. Entendeu? É, um, é algo mais interessante, na minha opinião. Porque usando Flip, imagina, 70 canais, 70 tracks. Você tem que fazer cálculo e dificilmente você vai ter esse tanto de virada de página. É, lembrando que eu não sei de tudo, tá? Isso é... A parte que eu sei, talvez tenha como configurar isso de ir mudando de página sem o teclado ter o flip. Não conheço, não encontrei lá no Logic Pro Help, essa comunidade de usuários de Logic. Talvez alguém tenha uma ideia lá, mas eu não acho muito prático não. O que eu uso muito aqui, eu uso na minha mão esquerda o trackpad e na mão direita o meu mouse. Não sei se dá para ver no vídeo. Isso é a forma que eu acho mais rápida de trabalhar, porque eu uso muito trackpad para mover, o fader. Tá, tá com pouca track aqui, não dá para ver. Mas se tivesse com muita, deixa eu aumentar aqui. Eu uso muito a mão esquerda para mover isso aqui. E a direita o mouse também para dar zoom, essas coisas. Eu uso as duas em conjunto, foi a forma que eu encontrei mais rápida de trabalhar. Cada um desenvolve a sua, né? Valeu, gente, e aguardo os feedbacks aí. Espero que vocês continuem contribuindo com o canal, tá me ajudando bastante. Valeu!